Meu nome é Antônia Brás, sou de Presidente Prudente, tenho uma escola, um polo educacional e também sou coach. E vim fazer o curso do coach quântico do professor Wallace Lima, que para mim assim foi transformador. Cheguei aqui assim muito abatida, meia deprimida, enfim, com ansiedade, não estava me sentindo bem, passando por um processo realmente assim de depressão e síndrome do pânico muito grande. E ao chegar aqui, eu fui sentindo uma tranquilidade e foi provocando uma transformação tão grande. E o que mais me chamou a atenção no curso foi essa capacidade, esse poder, essa engenharia, essa inteligência divina que foi passada para a gente no curso, essa capacidade de nós mudar o programa, mudar a forma de viver, praticar, colocar em prática aquilo que realmente a gente aprende aqui, né? Esse poder de transformação, de ser feliz e de que para você ser feliz e viver muito bem, ter prosperidade e ter saúde, não precisa sofrer. Tudo isso pode ser conquistado com a forma como você vive, com a forma que você pratica e com os princípios que ele ensina aqui. Então, valeu a pena. Muito obrigado, professor Wallace Lima.